Klabin apresenta a energia que nos move. Aqui na Klabin, 89% de toda energia consumida é limpa e vem de fontes renováveis. E como produzimos essa energia? Em grande parte, aproveitamos os resíduos da nossa própria operação. Você já ouviu falar da biomassa e do licor negro? A biomassa é formada pela junção de galhos, cascas e toras não aproveitados após a colheita da madeira. Já o licor negro é gerado no cozimento da madeira, uma das primeiras etapas da fabricação de papel. Esses dois produtos retornam para o processo como matéria-prima para a produção de energia. E não para por aí! A unidade Puma, em Ortigueira, no Paraná, foi a primeira fábrica do setor de celulose no Brasil a conquistar a certificação ISO 50001. Essa conquista demonstra nosso compromisso com as normas nacionais, boas práticas para redução de desperdício e a priorização de uso de energia renovável. A unidade Puma possui energia de sobra. Além do que é necessário para a sua operação, a fábrica produz energia extra, suficiente para abastecer uma cidade de 500 mil habitantes e disponibiliza este excedente ao sistema elétrico brasileiro. Com essas e outras práticas, desde 2003, a Klabin reduziu 58% nas emissões de gases do efeito estufa, um dos principais responsáveis pelas mudanças no clima. Essas atitudes reforçam o apoio da Klabin aos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, uma agenda definida pela ONU para promover a prosperidade e o bem-estar comum até 2030. Klabin, soluções para um futuro renovável.